Olá, Cenas do Brasil está no ar. 274 línguas faladas por 305 etnias diferentes. Segundo dados do censo de 2010, a população indígena no Brasil tem quase 900 mil pessoas. O número vem crescendo nas últimas décadas, um fenômeno novo que exige ainda mais atenção do governo e da sociedade, além de novas ações. Para falar sobre esse assunto, estão aqui comigo Jaime Siqueira, coordenador-geral de gestão ambiental da FUNAI, a Fundação Nacional do Índio, e Álvaro Tucano, cacique da aldeia Tucano de São Gabriel da Cachoeira, no Amazonas. Obrigada pela presença de vocês aqui no Cenas do Brasil. Jaime, esse aumento é um cenário novo, né? Historicamente, desde o descobrimento do Brasil, a gente sempre viu a população indígena diminuir. Isso até já foi tido como inevitável, lamentável, porém inevitável, e agora a gente vê a população indígena crescer. Dá para levantar motivos e razões para esse aumento? Olha, desde o descobrimento, quando a população indígena era de em torno de 5 a 6 milhões de pessoas, né? Foi havendo um massacre dessas populações até mais ou menos 1950, quando essa população chegou a cerca de 100 mil pessoas, né, segundo informações do Darcy Ribeiro. De lá para cá, né, a população vem crescendo. Eu acho que a própria atuação na época do SPI e depois da Fundação Nacional do Índio contribuiu bastante para a proteção dessas populações, não é? Hoje nós temos um número bastante expressivo em termos populacionais. O que vale a pena destacar, isso em relação aos dados também do IBGE de 2010, é que também há um grande contingente de indígenas fora de terras indígenas, morando em cidades e em áreas urbanas, não é? Isso sim é um fenômeno novo que, em termos de política pública, precisa haver uma atenção. Né? Tradicionalmente, as políticas públicas estão voltadas para as populações indígenas que estão dentro dos seus territórios, mas é preciso, uma vez que hoje é um contingente bastante significativo, mais de 50% dessa população de 900 mil pessoas está fora das terras indígenas, e é preciso haver uma atenção das políticas para isso. As políticas públicas ainda não estão dando conta desse fenômeno. Esse fenômeno é relativamente, a identificação desse fenômeno é relativamente recente. E a gente precisa, digamos, começar a olhar para isso com um pouco mais de atenção. Álvaro, tem uma outra questão aí nesse aumento do número dos indígenas, que é o levantamento do IBGE, o censo, ele leva em conta a autodeclaração, né? As pessoas, o próprio entrevistado se declara negro, branco ou indígena. Também houve aí nesse período um aumento da autodeclaração das pessoas como indígenas? Tem um movimento aí de resgate da memória, da identidade indígena? Tem, isso... Muitas vezes eu venho de São Gabriel, da Cachoeira, que fica na fronteira com Colômbia e Venezuela. São Gabriel é uma cidade indígena, onde se fala 23 línguas, por lá vivem 23 povos. E também, desde 1930, que aquela região não tem analfabetismo. E hoje nós temos vários índios que têm nível superior. Alguns foram fazer medicina em Cuba, estão aqui no Brasil de volta. Então, como o Jaime está colocando, como é que nós vamos fazer com esse índio que está numa cidade, em Manaus? Como é que nós vamos tratar o índio guarani que está na Avenida Paulista? Como é que nós vamos tratar o índio que está aqui em Brasília, em Santuário dos Pajé? Quem que causa todos esses problemas? Por que que índio ficou desse jeito? Aqueles 5 milhões ou 6 milhões, por que que eles morreram? Eu tenho uma resposta. Primeiro porque morreram muitos índios, porque eles foram roubados, suas terras foram roubadas, madeiras foram roubadas. Muitos índios foram mortos por causa de mulher. Os portugueses fizeram aquele casamento forçado ou estupraram as índias. Quando o negro veio para cá, é porque o índio já estava para terminar, então o português trouxe da África outros povos da África para trabalhar como escravos. Quando o escravo chegou aqui, teve que casar com a índia de maneira forçada. E hoje esse mesmo sistema acontece quando chegam os garimpeiros nas comunidades que continuam cometendo esse tipo de crime.
Então, nós temos muitos mestiços que têm sangue indígena, sangue negro. Então, o Brasil é um país mestiço. Então, automaticamente, na nossa região, por exemplo, filho de tucano sempre é tucano. Então, tem um movimento indígena forte hoje. Eu fui dirigente do movimento indígena da década de 70, 80, que era a União das Nações Indígenas. Hoje é a PIB, é a Articulação dos Povos Indígenas do Brasil. E hoje, com o trabalho que os líderes têm nas suas bases, os filhos indígenas estão conscientes para defender os seus territórios, suas obrigações. Filho de índio tem que ter autenticidade. Filho de negro tem que ter autenticidade. Então é isso que está acontecendo no país. Então eles se sentem orgulhosos e nós temos essa responsabilidade para descolonizar esse conceito de índio que muita gente faz sobre nós. Eles acham que nós estamos dando muito problema, porque nós estamos crescendo de novo. Não é. É que o Brasil, segundo Darcy Ribeiro, né, professor Jaime, mais de 60% são mestiços. Essa é uma realidade brasileira. Então, o Brasil é forte e bonito por isso. Quem contribui isso são os povos indígenas. E as mulheres bonitas indígenas contribuem para isso. Os homens, feios que nem eu, está na linha, né? É exatamente sobre isso que a gente vai falar no comecinho do segundo bloco. A gente sabe que tem índios e tem índios nas aldeias, tem índios nas cidades, mas tem gente que ainda diz no Brasil que aqui não tem mais índio. Uma afirmação motivada principalmente pela falta de informação. Nós vamos ver agora um trecho do vídeo Povos Indígenas Conhecer para Valorizar, produzido pelo Museu do Índio. No ano 2010, nenhum português se veste como Pedro Álvares Cabral. Hoje, no ano 2010, nenhum português escreve como Pero Vaz de Caminha, nem fala como os portugueses da época. No entanto, ninguém vai dizer, ah, o Saramago não é um português autêntico. Por quê? Porque ele não fala como Pero Vaz de Caminha, não escreve como Camões. Não. A gente aceita que a cultura portuguesa tenha mudado, mas mantido a sua essência, o português. Mas quando chega no índio, se ele botar uma camisa e um relógio, a gente imediatamente diz, não é mais índio, porque a gente não concede aos índios aquilo que a gente aceita para todas as culturas do planeta, ou seja, o direito de mudarem. Há uma visão muito comum, assim, de que os índios, a cultura indígena é algo congelada, né? Então o índio não muda, a gente muda. A gente muda as nossas roupas, o nosso jeito de cortar cabelo, fazer tatuagem, coisa e tal. Mas quando a gente olha para o índio, a gente quer sempre ver o índio nu, enfeitado com penas, andando nu e caçando na mata. Quando a gente não vê essa imagem, a gente se retrai, a gente não identifica naqueles indivíduos essa identidade. Então, o índio que usa relógio deixou de ser índio. O índio é uma ficção na cabeça das pessoas, não é uma realidade, né? E é a ficção do quê? Do bom selvagem. Então, é uma ficção na qual a gente projeta um monte de coisas que a gente não é e gostaria de ser, né? A questão da harmonia com a natureza, né? A questão do socialismo pleno. É fundamental desconstruir esse equívoco. Uma vez uma menina me perguntou, né, dentro de um metrô, né? E falou assim, se eu era índio ou não, né? Aí eu falei que era, sou índio guarani, convivo com a minha cultura, falo a minha língua ainda, danço, rezo ainda na própria casa de reza, né? Ela falou assim, eu pensava que o índio vivia ainda só na mata, não pensava que o índio vivia assim na cidade. Quando eu aprendo a falar inglês, eu não vou deixar de ser brasileiro por causa disso, né? O fato de eu usar, né, um relógio japonês, né, uma calça americana, também não me dê, isso não faz com que eu deixe de ser brasileiro. Então o fato dos índios hoje, né, estarem vestidos, usarem celulares, né, se comunicarem através da internet, possuem conta de e-mail, isso significa apenas, né, que eles foram capazes de utilizar esses recursos por interesse próprio, né, para, né, poder melhor resolver, né, a sua vida, como nós fazemos, né, como qualquer ser humano faz, não há diferença nenhuma. Talvez tenha uma diferença no estilo, no, no,
na percepção do tempo. Quer dizer, as culturas indígenas tendem à manutenção, elas tendem a repetir, a tentar fazer as coisas do modo como sempre as coisas foram feitas. Então, quando você tem um ritual, né, o movimento da comunidade indígena é mais no sentido de tentar realizar aquele ritual tal como ele sempre foi realizado, né? Ou seja, voltar aos tempos da origem que aquele ritual surgiu e praticá-lo daquela forma. No caso da nossa sociedade, é o contrário. A gente está sempre buscando atualizar os nossos rituais. A noção de história, a noção de tempo precisa ser reintroduzida nos estudos sobre os índios. Não achar que é uma coisa parada e quando aí mudam, ah, meu Deus, mudam. Ah, estão perdendo a cultura. Meu Deus, o que é que está acontecendo? Não é nada disso. As culturas sempre mudaram. Jaime, como a gente tinha falado antes, tem índios nas aldeias, tem índios nas cidades e tem elementos da cultura urbana também sendo cada vez mais levados para as aldeias. Na verdade, eles têm uma forma de organização diferente, mas se constrói um preconceito em relação a essa inserção, talvez, da cultura urbana na vida indígena. Isso muitas vezes limita até a questão da luta, a busca por direitos deles, esse preconceito que se cria? Com certeza, né? Acho que precisa haver mesmo um trabalho de desconstrução, né, desse preconceito e dessa visão que o vídeo tratou muito bem, né, de uma imagem congelada de um índio ideal, chamado bom selvagem, coisas que a gente já tratava no século XVIII, né? Não é possível hoje, no século XXI, a gente está reproduzindo imagens do século XVIII do bom selvagem. O desafio para os povos indígenas é como lidar com os processos de mudança, né? Como lidar com a modernidade. Os povos indígenas que conseguem garantir uma boa relação com esses processos de modernização, com a internet, né, com a assistência que chega nas aldeias, com os novos equipamentos, novas tecnologias, conseguem fazer uma boa relação com isso, conseguem também manter a sua cultura, conseguem, digamos, fortalecer a sua cultura. O desafio para esses povos é lidar com a modernidade e fortalecer as suas culturas, né? Que estão em movimento, que estão em mudança, né? Como o vídeo tratou de forma muito apropriada, não dá para a gente pensar disso de uma forma estanque. E a relação dos povos com a cidade, de muitos povos indígenas com a cidade, também se insere nesse processo. Para citar um exemplo, dos Pancararu, no sertão de Pernambuco. Para você entender hoje a organização social dos Pancararu, você também tem que entender o trânsito que eles fazem, por exemplo, com São Paulo. Existem muitos Pancararu morando em São Paulo hoje, né? E eles têm uma terra demarcada em Pernambuco. E há um trânsito constante de ir e vir a São Paulo e à terra indígena. Então tem que entender esse processo, entender essa lógica. E é um desafio que eu acho que a maioria dos povos indígenas está enfrentando muito bem. Né? Lidar com a tecnologia, lidar com a modernidade, fortalecendo sua cultura. E muitas vezes usando essas novas tecnologias para resgates culturais. Né? Um exemplo Nambiquara, de uma festa que eles estavam filmando, né? E ao olhar o resultado das filmagens, né? E eles resolveram resgatar um ritual de furação de orelha que eles não faziam, de furação labial que eles não faziam há muito tempo. Então, é o vídeo, nesse caso, né, as imagens ajudando no próprio resgate cultural. Então, eu acho que isso é um ponto muito importante, né, para os povos indígenas hoje. Álvaro, a gente vê aí esse intercâmbio, né, da aldeia com a cidade, que para a gente se apresenta como um fenômeno novo, porque eu acho que a maioria das pessoas tem a ideia de que o índio migra para a cidade quando a vida ali na aldeia fica insustentável. Ainda é assim, ou esse intercâmbio ele é um processo natural mesmo, ou a gente continua tendo esse problema ali da vida na aldeia e o índio migrar para a cidade? Tem várias respostas para essa interrogação. Primeiro, quem colocou limites, como Brasil, Colômbia, Venezuela, no caso do meu povo, foram os estados. Nós temos um território cultural. Hoje nós temos que perceber como é que está o povo guarani, por exemplo. Eles estão na Argentina, no Paraguai, no Brasil e na Bolívia. Os ticunas estão na Colômbia.
no Peru, no Brasil, então nossas terras foram divididas. Então, nós permanecemos com aquele conceito antigo onde estão nossos parentes. Então, isso a gente tem que ver. Tem certas coisas que é muito importante para a gente usar como ferramentas de luta, como o Jaime acaba de falar. Alta tecnologia, como ele acabou de falar do caso da Ambiguara. Essa alta tecnologia de comunicação é para proteger os territórios indígenas, as culturas, as vozes de nossas lideranças. Porque toda vez que nós vemos a grande imprensa, não traz a notícia sobre os índios, sobre nossos curandeiros, curandeiras, parteiras, nosso modo de pescar, só traz aquele cinema de índio americano sempre apanhando. Isso não é bom. Tem aquele padre salvando o índio, achando que ele tem que gozar no paraíso depois da morte. Não é assim que funciona na vida do índio. A gente tem que estar aqui na terra, educando nossos filhos, procurando nossas autoridades. Então, muitos vão para as sedes municipais em busca de suas autoridades, que são autoridades constituídas dentro da lei. Todas as leis, aliás, todas as autoridades brasileiras, seja vereador, prefeito, governador, o governo da república, tem por obrigação constitucional de atender essas populações. Muita gente que não está sabendo fica dizendo, não, vai lá com a FUNAI, vai lá com a FUNAI. Acho que a FUNAI tem que resolver tudo. Não é assim. O Estado brasileiro tem esse dever constitucional, então é isso que os índios procuram. Procuram melhoria nas escolas, uma escola de qualidade. Então, por isso, buscam as capitais, as sedes municipais, em busca de um sonho, de um bem-estar social que pretendemos nas comunidades. Essa é a realidade hoje. Jaime, por mais que a gente tenha esse fenômeno da urbanização dos índios e da busca de direitos cada vez mais na cidade, a gente ainda tem a questão da demarcação das terras indígenas, que gera muitos conflitos no país. Como é que está essa questão da demarcação das terras indígenas hoje? Como é o processo de demarcação, por exemplo? Bom, esse é um tema bastante sensível hoje, né, para a questão dos direitos indígenas. Inclusive, normalmente no mês de abril, né, quando se comemora, entre aspas, a semana, o Dia do Índio, existe uma série de mobilizações, como estão acontecendo em Brasília, a favor, né, dos direitos indígenas. E o direito à terra é um dos direitos mais fundamentais, mais importantes para os povos indígenas, porque é com a garantia do território que eles conseguem, que as populações indígenas conseguem garantir sua reprodução física e cultural. A gente estava falando de cultura agora há pouco. Sem terra, não tem reprodução de cultura, não é? Por isso, o dilema dos povos que estão desaldeados, a dificuldade de manutenção cultural, inclusive. E hoje o procedimento ele é realizado pela FUNAI. São realizados estudos técnicos de bastante importantes, de longo prazo, por especialistas, e esses estudos, então, depois são avaliados pela própria FUNAI e encaminhados para o Ministério da Justiça, né, para definição do final dos processos de demarcação. Hoje está havendo um questionamento, né, e se fala muito da PEC 215, que tenta levar esse procedimento para o legislativo, não é? As populações indígenas e a gente da FUNAI não é favorável a esse tipo de proposta, porque no legislativo estão concentrados uma série de interesses contrários aos povos indígenas, né? A gente sabe bastante do aumento da bancada ruralista no Congresso, né? De diferentes interesses que são contrários e ligados ao agronegócio e contrários à identificação de terras indígenas. Portanto, a gente defende que ela permaneça, esse procedimento permaneça no Executivo, porque no Executivo ele tem um procedimento técnico bastante rigoroso, bastante qualificado, que garante, digamos, uma certa isenção em relação a esses interesses contraditórios que estão representados hoje no Congresso. Portanto, esse é um tema muito importante e trata-se de garantir os preceitos que estão constituídos na Constituição de 88. Então, toda a briga das populações indígenas, dos movimentos indígenas e da própria FUNAI, neste caso, é de garantir esses direitos que estão constituídos
desde 88. Álvaro, eu queria te perguntar o seguinte, a gente acompanha pela mídia diversos conflitos, né, em relação à demarcação de terras indígenas. O caso dos Guarani Kaiowá no Mato Grosso ganhou uma repercussão maior, eu acho que as pessoas, talvez algumas que não conheciam tanto a questão, se sensibilizaram mais. Tem um ponto focal desses conflitos no Brasil ou no país inteiro acontecem conflitos desse tipo? A grande mídia esconde a verdade sobre os povos indígenas. Mas quando tem uma pessoa educada, que nem você, que é aliada, a grande mídia torna a nossa aliada. Porque essas mensagens nossas vão para os pais, para os alunos. Quando os brancos não conhecem a situação dos índios, acham que nós somos exóticos, papagaios para colocar no museu, nos vitrines, e nós não somos papagaio de ninguém. Nós somos povos originários desta terra, mais antigo do que o próprio Brasil. Nas terras indígenas hoje é que se encontram grandes estoques de águas potáveis, biodiversidade, riquezas minerais, que são riquezas do povo brasileiro. Quando alguém quer roubar, são aqueles mesmos grupos. Então, aí que vem o choque. PEC 215 quer roubar todos esses estoques de riquezas do povo brasileiro. Mas a vida do índio é diferente do que um paulista que vive num apartamento na Avenida Paulista ou em Copacabana. Porque essa gente não conhece a liberdade que a floresta dá ao ser humano. Por exemplo, muita gente não conhece a Amazônia. Eles acham que a Amazônia tem que ser assim, só de soja, só de algodão. Não é assim na nossa história. Eu venho da região do Pico da Neblina, no Morro dos Seis Lagos. Nós seguimos o calendário tradicional. Tem época de chuva, tem época de verão, tem época de festas. Essa chuva que é espalhada pelo país, por esses países vizinhos, sai da Amazônia. São índios que preservam a chuva para São Paulo. Então, a comunidade indígena no país, através da FUNAI, fazem grandes serviços de prestação de serviços ambientais para o Brasil e o mundo. É isso que a sociedade brasileira tem que entender. Então, nós prestamos grandes serviços ao Estado brasileiro. Se acabar as terras indígenas, pode contar que Paulista vai ficar sem água, todo o Nordeste vai ficar sem água. Aí vocês vão dizer, puxa, os índios já eram, né? Como é que vocês vão tratar a questão indígena? Só se fizermos aliados, né? Então, por isso a FUNAI é importante. Nós estamos numa situação delicada nesse momento. Isto é, no governo do Partido dos Trabalhadores é que menos se demarcou as terras indígenas. O que está faltando? É caneta? É lei? O que é? Aí, nesse exato momento que aparecem os grandes interesses de capitalistas para impor uma legislação para adulterar, borrar a Constituição brasileira, que é inaceitável. O Brasil tem acordos internacionais junto à OEA, OIT, para tratar das questões indígenas, para defender o meio ambiente. Então, nós somos brasileiros de muita biodiversidade, de muitos povos indígenas, e nós precisamos de aliança de cidadãos brasileiros, minha filha, que nem você. Então, por isso, tema indígena, tema água, é importante para o povo brasileiro. Nós somos aliados de vocês. Eu acho que já a minha pergunta é justamente essa, né? A gente sabe que é um processo demorado, é burocrático, mas por que é tão difícil, assim? Porque até do ponto de vista do meio ambiente, o indígena é o grande conservador, né, da natureza. Por que esse processo de demarcação é tão demorado? Tem uma fila extensa, né, de áreas para demarcar? Bom, é demorado por questões basicamente políticas, não é? Porque tecnicamente o procedimento ele é rigoroso, né? Ele também não é tão rápido, mas a gente consegue qualificar, né, as demandas ou a ocupação tradicional de uma terra indígena, né? Os procedimentos só muitas vezes não avançam por pressões políticas, né?
pressão desses setores que o Álvaro citou aí, os setores mais conservadores da nossa sociedade. O Álvaro também lembrou uma coisa importante, né? Essas terras indígenas todas, elas são terras da União, não é? Hoje são 13% no território nacional. Se a gente contabilizar isso com as unidades de conservação, né? São mais 12%, ou seja, 25% do território nacional são terras da União que concentram uma grande quantidade dessa reserva de biodiversidade, né? Recursos naturais importantes, estratégicos, que garantem, inclusive, a qualidade de vida do restante da população, não é? Conservação da água, né? Os serviços ambientais que os povos indígenas prestam, que esses territórios contribuem. Então, é importante destacar isso. Eu gostaria de destacar isso que o Álvaro lembrou, dos serviços ambientais que esses territórios, né, e essas populações prestam para o restante da população. E que, infelizmente, seja por preconceito, seja por pressões políticas muito sérias, muito fortes, não se reconhece, né, a importância desses territórios. É exatamente sobre isso que a gente vai continuar falando. Da cura pelas plantas, da capacidade de observar a natureza e prever a vinda da chuva, os tempos de seca. Esses são alguns dos saberes que os indígenas passam de pai para filho e que as sociedades contemporâneas muitas vezes desconhecem. Vamos assistir agora mais um trecho do vídeo Povos Indígenas, Conhecer para Valorizar, produzido pelo Museu do Índio. Essas línguas são portadoras de narrativas, de poesia, de música, de canto e do que nós chamamos de etnossaberes, ou seja, aqueles saberes que foram produzidos ao longo de séculos e séculos, que foram transmitidos oralmente de uma geração para outra e que permitiram que essas populações indígenas sobrevivessem com qualidade no território que é hoje o Brasil. Primeiro passo, quando a gente chega na mata, a gente pede licença, né? Na nossa língua, para a gente entrar, tirar as matérias-primas que a gente vai fazer os artesanatos. Muitas das soluções que a gente entende como modernas, né? Soluções ecológicas, soluções de respeito à natureza, elas vêm de uma matriz indígena, né? Muitas vezes a gente absorve hábitos, né, das culturas indígenas e nem nos damos conta. A gente dorme em rede, a gente toma banho todo dia, a gente come farinha, a gente come peixe, a gente tem uma série de comportamentos que é tributário dessa herança indígena que a gente tem. Olha, tem uma coisa interessante. Construíram Angra dos Reis, né? A usina atômica de Angra dos Reis. Quando chegou no meio da construção, aquele negócio mexeu. Entendeu? Porque aquilo é muito pesado. Aí a terra cedeu. Aí foi um inferno, porque eles tentaram, enfim, deram um jeito, está funcionando até hoje. Eu não me lembro o nome daquela região. Em Guarani, em Tupi-Guarani. Que quer dizer terra podre, terra que mexe. Quer dizer que os índios, entendeu? No tempo do Cabral já sabiam que aquilo ali era uma terra que mexia. O cara que escolheu lá, o Geisel, quando eles mandou botar a usina nuclear ali, ele não viu que o nome daquela terra queria dizer terra que mexe. Porque se ele tivesse visto, ele não põe uma usina nuclear ali. Jaime, viu só, a gente viu a importância aí dos saberes tradicionais indígenas, né? E que fora das aldeias a gente desconhece completamente, né? Eu acho que a maioria das pessoas desconhece isso. Tem uma lei de 2008 que prevê o ensino de história e cultura indígena nas escolas públicas e privadas também, no ensino fundamental e no ensino médio. Isso hoje é uma realidade ou a gente ainda está lutando aí para conseguir fazer isso acontecer? Olha, eu não sei te dizer exatamente em que medida isso vem sendo implementado nas escolas, nas nossas escolas, né? O fato é que, tradicionalmente, o material, todo o material didático produzido a respeito de povos indígenas, para as nossas crianças, para os nossos estudantes, sempre veio carregado de muito preconceito, né? Dessa visão mais estereotipada. E é possível que com essa legislação
os novos materiais didáticos que estão sendo produzidos já vêm com uma outra visão. Até onde eu sei, isso vem mudando, mas há muito para ser feito ainda, né? Em termos de política pública, na verdade, um dos grandes desafios que a gente tem é conseguir, ao mesmo tempo, no que se refere ao atendimento dos povos indígenas, né, garantir, atender com a melhor qualidade possível a grande diversidade cultural que os povos indígenas representam, né? São mais de 300 povos com uma riqueza, uma sociodiversidade muito, muito grande. Então, atender essa diversidade é um desafio de política pública. E, ao mesmo tempo, para o grande público, para a sociedade envolvente, também, né, fazer um trabalho de combate ao preconceito e às noções equivocadas que a gente aprende desde pequeno, né, sobre as populações indígenas. Então, esse é um desafio muito, muito importante, e eu espero que essa legislação, né, que procura mudar essa visão sobre os povos indígenas, esteja surtindo efeitos atualmente. Álvaro, na sua opinião, o que falta? Não só para mudar, né, esses parâmetros do que a gente aprende na escola sobre o indígena, quanto também para permitir, para incentivar e permitir uma verdadeira valorização e preservação da memória indígena, da cultura indígena. O que falta? O que falta é falar a verdade sobre os povos indígenas. Dizer que no dia 22 de abril, de 1500, não houve a descoberta, foi a invasão dos portugueses. Depois o país foi dividido por capitanias hereditárias para matar os povos indígenas. Hoje nós temos PEC 215, igualmente aquelas capitanias hereditárias para roubar as terras indígenas, todas as riquezas. Então nós somos roubados, nós estamos sendo adulterados. O Congresso Nacional não está com pessoas qualificadas para tratar do meio ambiente ou então para tratar da questão indígena. O Brasil é um país que eu vejo e sinto que tem um código florestal que não favorece nada o meio ambiente. Quem tem culpa sobre todas essas coisas? É a educação. Então a lei 6.645 é justamente para educar as crianças do Brasil sobre as questões indígenas. Temos que ter essa segurança na educação para que os índios tenham autoestima para falar nas suas línguas, para manter o conhecimento sobre a biodiversidade, os seus cânticos, os seus saberes milenares. Senão, nós estaremos cometendo o grande crime no Brasil quando nós defendemos esses direitos humanos. Nós somos um país com muitas riquezas de biodiversidade, são mais de 300 povos indígenas, 274 línguas distintas que nós recebemos do Criador do Pai. São línguas dos povos do Brasil. E somos obrigados a aprender português porque nós queremos alianças para sobreviver. Então esse é o desejo nosso. Então nós temos aliados nas escolas, através da FUNAI, nós buscamos o apoio. Por exemplo, eu sou mentor de um projeto chamado Séculos Indígenas no Brasil, que é justamente para educar os nossos filhos. Através desse século, nós conseguimos fazer uma formação de 1.000 índios e um público de mais de 30 mil índios. E, ultimamente, existe um filme muito bonito chamado Índio Cidadão. E nós utilizamos os veículos de comunicação moderno e nós atingimos a um público de mais de 1 milhão de pessoas para tratar da questão indígena. Hoje o governo tem a Antena GESAC, um projeto de Antena GESAC que vai ser levado para as comunidades indígenas, e nós queremos fazer contato com muitos povos, falar de nossas línguas, de nossos conhecimentos tradicionais, fortalecer o país nas bases. Então, consideramos isto como um grande avanço do governo brasileiro para tratar da questão indígena. Então, nós somos de país de grandes sonhos. Nós somos sonhadores. Nós somos futuro. O futuro está aí nas suas mãos. Quando você tiver filho, filha, não coloque um índio no passado. O índio tem que estar presente nas suas mãos, nas suas escolas. É isso que a gente quer. Então a FUNAI não tem que ser uma coisa de vista como assim, não, está atrapalhando, está inventando índio. A FUNAI não inventa índio nenhum. Nós somos inventados por ninguém. Nós não somos papagaio de ninguém. Nós não somos aqui para dançar para o gringo ver, não. Eu gostei muito do professor Ribamar, que eu conheço. Ele é conhecido como Babá. Ele falou, ele escreveu um livro sobre o Rio Negro chamado Torre de Babel, porque nós falamos muitas línguas no país.
O Brasil é realmente essa grande torre de sabedoria. Cantando, dançando, educando, é amar a Deus. Amar é proteger. E nós estamos protegendo o Brasil quando temos grandes florestas que brotam água, a vida no planeta Brasil. Então é isso que vocês têm que entender. Nós vamos agora assistir mais um trecho do vídeo Povos Indígenas, Conhecer para Valorizar, produzido pelo Museu do Índio, que fala sobre um aspecto importante nessa questão da conservação das culturas indígenas, o acesso à educação regular, aliado à preservação das línguas tradicionais. Vamos ver. O índio Guarani, que conhece os nossos códigos sociais, que se veste como nós, que fez curso primário, secundário, ginasial, universidade, que trabalha, que é funcionário do banco, que dá aula na universidade, ou seja, ele domina plenamente os códigos da nossa sociedade, ele não deixa de também dominar os códigos da cultura dele. A nossa aldeia antes era muito grande e hoje em dia a gente tem uns pedacinhos de mato, uns pedacinhos assim de terra. Em volta tem as cidades, tem os bairros. Por isso que hoje em dia a gente tem que aprender a conviver com duas culturas, porém não deixamos a nossa riqueza, que é a nossa cultura. O que tem a diferença é a língua, né? Que a gente quando vive lá na aldeia, na reserva lá, a gente fala mais em Guarani, a nossa palavra, nossa língua mesmo. Agora nós temos que mudar também, quando a gente vem para cá, a língua. A gente tem que falar em português, quando a gente está lá, a gente fala mais em Guarani. O povo com qual eu trabalho, que é o povo Machacali, a transformação aparentemente é tudo, porque eles não têm mais, por exemplo, os elementos todos da Mata Atlântica para confeccionar máscaras, para confeccionar tudo que eles precisam para viver. Usam roupas como nós, eles usam, mas nada mudou, na verdade. Eles são capazes de pegar, por exemplo, um saco plástico e transformar aquilo numa máscara e aquilo ser um ritual que tem para eles a mesma força, ele tem a mesma eficácia que se fossem máscaras com plumagem, com tudo aquilo que outros índios que estão no meio de florestas ainda com muitos recursos fariam. Agora é uma realidade, sempre tem dilema. Então, quando chega, termina o segundo grau, eles pensam, né? E agora? A gente quer ir para a faculdade. Eles têm essa vontade. Eles têm essa vontade de continuar a estudar, né? Eles sabem que uma pessoa que estuda, ela tem um emprego. Isso não só no mundo dos brancos. No mundo deles começou a aparecer, né? Então, pessoa que é professor, pessoa que termina a escola, pode virar um professor, pode virar um agente de saúde, pode virar um agente agroflorestal. Então, na sociedade deles, isso também passou a ser valorizado. Hoje em dia, a gente evoluímos, estudamos, para a gente se preparar para ajudar mais o nosso povo dentro da... tanto na educação, tanto na saúde ou tanto na aldeias. A escola, a gente trabalha uma educação diferenciada, que é intercultural, né? É comum nas universidades a gente, por exemplo, ter sempre uma cadeira de grego, uma cadeira de latim, porque nós entendemos que é importante conhecer o passado, né, da cultura ocidental, conhecer os mitos gregos, as bases da nossa língua, e não sabemos nada sobre as culturas indígenas, né? As línguas indígenas, os cantos indígenas. Nós estamos perdendo muito, estamos perdendo a ocasião de, principalmente de saber que existem povos que simplesmente escolheram um processo civilizatório diferente do nosso. Ele não, talvez não seja melhor, mas seguramente, certamente não é pior do que o nosso, ele é diferente. Jaime, a gente viu aí várias questões sobre educação, algumas a gente já tinha falado, mas principalmente o acesso à educação pelos indígenas. Como é que é estruturado o acesso à educação, a educação básica, por exemplo? Tem uma escola na aldeia ou eles têm que se deslocar, os índios que já não estão na cidade, né, têm que se deslocar para a cidade? Como é que funciona? Olha, essa educação fundamental, né, é realizada normalmente nas aldeias, desde o começo dos anos 90, essa atribuição que era da FUNAI passou para o MEC e para as secretarias estaduais de meio ambiente. Então são as secretarias estaduais de ambiente, não, de educação, que são responsáveis
de implementar essas ações, construção de escolas, acesso a material didático, etc., em todas as aldeias. Né? O desafio, como já destaquei anteriormente, é garantir que essa educação seja diferenciada, né? Que ela não se trata de reproduzir nas escolas indígenas o modelo de educação que a gente tem. Muitos erros foram cometidos nesse sentido, né? E alguns ainda são cometidos nesse sentido. Então, é importante que se garanta uma educação diferenciada para esses povos indígenas, com material didático específico, com valorização da língua nativa, né, nesses processos de educação. Muitas experiências positivas estão sendo feitas nesse sentido também, não é? Várias experiências pela Amazônia e fora da Amazônia são bastante importantes em relação à valorização desses processos educativos, e muitos desses processos não ocorrem estritamente no âmbito escolar formal. Existem muitos processos educativos importantes, de formação, etc., que acontecem fora da escola, né, como, por exemplo, formação de agentes ambientais, né, formação de lideranças, de gestores indígenas, que não ocorrem exatamente no espaço formal e que vem sendo desenvolvido de forma bastante intensa. Muitos indígenas estão se formando, existe uma grande quantidade de representantes indígenas que estão nas universidades hoje também se qualificando, se formando, e há assim uma nova geração de representantes indígenas sendo formados e qualificados para defender os interesses dos seus povos, não é? E fazer o diálogo intercultural, né? Fazer um pouco o diálogo da ciência ocidental e a ciência indígena, né? E eu acho que esses jovens indígenas estão conseguindo fazer isso hoje com muita habilidade. Álvaro, a gente já comentou aí que o grande desafio é justamente esse, né? Aliar a educação regular, por assim dizer, né, com a preservação da cultura, com a valorização das línguas, né, com a manutenção dos saberes tradicionais. Hoje em dia, vocês têm acesso a essa educação diferenciada ou essas iniciativas estão ficando assim bem a cargo das próprias aldeias, da própria comunidade? Qual é o balanço disso para você? A educação que nós recebemos é quando nós nascemos ou quando nós estamos sendo gerados. Essa é uma maneira de tratarmos como a educação de um grande curandeiro que vai dar o nome sagrado, no caso do meu povo. Depois, quando a criança está desenvolvendo na comunidade, aprende a nadar, comer, entender o mundo onde ele vive. Depois, quando cresce, ele tem que escolher como que ele quer ser. Quer ser bom pescador? Como? Aí ele procura escolher uma área que é mais dado para ele, né? Isso é no mundo de índio, quando não tem dinheiro pelo meio. Agora, quando aparece dinheiro, vem para trocar o nome de índio, me colocaram Álvaro, mas meu nome é Détero. Détero é o primeiro homem do povo tucano. Álvaro é em homenagem ao senador pelo estado do Amazonas, que dava muito dinheiro para as missões salesianas construírem escolas e igrejas no Rio Negro. Depois nós temos muitos outros nomes também, né? Então esse já é nome de capitalismo. Então muita gente no Brasil não quer ficar mais somente com a escola primária, secundária, ou então eles querem fazer faculdade para ter bom emprego, porque esse é o avanço do capitalismo, que não tem retrocesso nas comunidades. E as pessoas que têm emprego aqui nas capitais, de modo geral, não sabe repartir esse dinheiro com esses parentes meus que não têm dinheiro. Então, essa é a realidade do Brasil. Então, nós temos hoje muita gente que fala de índio, de meio ambiente, que não sabe viver sem dinheiro. FUNAI vive sem dinheiro? Não. Padre vive sem dinheiro? Não. Senadores vivem sem dinheiro? Não. Então, por que que um índio não pode viver sem dinheiro? É possível? Sim, é possível. Mas é impossível quando o índio não é qualificado para estar respondendo, defendendo os interesses das comunidades indígenas nas instâncias do governo. Então, por isso é importante a participação de índio no diálogo, e por que não dirigir a FUNAI e outros órgãos? Porque nós temos padres militares,
Nós temos padres que são índios na minha região, pastores. Por que ele não pode ser presidente da FUNAI? Alguma coisa impede? Ou ele vai deixar de ser índio? Ou ele é um bicho qualquer para que alguém venha tomar conta dele? Não é. Eu acho que esse é o diálogo que a gente busca, né? Então, nós temos que agradecer aqui no Brasil aos grandes brasileiros da Associação Brasileira de Antropologia, que educou muitos alunos nas universidades. A imprensa que tem denunciado os crimes que o Estado brasileiro cometeu, devastando as nossas regiões até hoje. A imprensa tem sido uma grande aliada e será grande aliada quando levar essas mensagens para as escolas. Então, por isso que o Brasil está ficando moderno. Eu estou falando aqui, não tucano, estou falando português, em busca de aliados, e a FUNAI tem que ser fortalecida, sim. A ação do governo só será forte quando o índio manter suas tradições para defender seus territórios com dignidade e a qualidade de vida e de ensino. Então, eu creio que é esse caminho que é uma realidade, é um desafio para as populações indígenas. Nunca uma vida da favela nos dará liberdade. Nós não estamos aqui como submissos, nós estamos aqui como aliados. Nós somos o futuro do país, com grande quantidade de estoques de riquezas naturais que o Brasil detém. Quem são os detentores de índios? São índios que preservaram as suas tradições, as suas línguas, sem falar desses remédios, né, para combater o câncer, controlar o nascimento das crianças. Os índios têm. É tudo de graça. Aqui não. Agora eles querem arrancar os conhecimentos dos índios para patentear e vai dizer que daqui a pouco há sair do Japão, não sei o que, do Japão, da China. Isso não é do Japão, isso é dos povos indígenas. Isso é do Brasil. Isso que a gente tem que entender. É, essa questão da educação e da cultura indígena dava um programa só essa questão, isso, né? Mas eu queria, como a gente já está no último bloco, falar um pouquinho sobre, assim como a gente falou de educação, sobre saúde, acesso à saúde das populações indígenas. A gente tem a FUNASA, que é o órgão competente por isso, mas também tem uma parceria com as secretarias estaduais, as secretarias municipais, como acontece com a educação, que é, né, prioridade de atuação local. Na verdade, também desde o começo dos anos 90, essa atribuição que era da FUNAI passou para o Ministério da Saúde. Hoje é a SESAI, a Secretaria de Saúde Indígena, que toma conta dessa ação, né, na esfera federal. Existe um processo, eu acho que um avanço em relação a essa questão da saúde indígena, né, da criação de uma instância própria para tratamento da saúde indígena. É uma demanda que os povos indígenas sempre apresentaram, quer dizer, ela atende uma demanda dos povos indígenas. Foram criadas estruturas participativas de gestão da saúde indígena, né? Tem os distritos de saúde, tem diferentes instâncias onde os índios participam diretamente, isso também é importante. Mas ainda precisa haver uma melhor, uma maior qualificação das pessoas que tratam da saúde diretamente nas terras indígenas, em relação a um conhecimento daqueles povos, da especificidade desses povos indígenas, a valorização da medicina tradicional, né? Não basta só fazer um tratamento com a medicina ocidental, muitas vezes é importante, né, que esses agentes de saúde, muitos são indígenas, né, inclusive, observem essa medicina que é praticada pela própria população, ou seja, precisa haver uma formação indigenista das pessoas que estão tratando diretamente da saúde. Muito se avançou, sem dúvida, desde os anos 90, mas ainda há muito a ser feito para qualificar adequadamente o atendimento de saúde nas terras indígenas. A gente tem muitos assuntos, na verdade, que a gente deveria tratar, mas o nosso tempo está chegando ao fim. Eu queria, na verdade, pedir para vocês fazerem as considerações finais sobre tudo isso que a gente discutiu. Álvaro, por favor. A televisão educa o povo quando trata de assuntos de brasileiros para os brasileiros. A televisão é muito importante quando é dirigida por pessoas qualificadas para tratar de educação, do bem-estar social. Então, eu quero parabenizar a esse programa por isso, porque fala do meu país,
fala do meu povo. Estou falando como liderança. Não é somente no dia do índio que o índio tem que ser lembrado. O índio tem que ser lembrado todos os dias, todos os tempos, porque nós somos desta terra e ficaremos por aqui. Nós não temos para onde ir. Então eu quero dar um abraço especial a todos os pais, as mães, as crianças do Brasil. O que a gente quer, minha filha, é paz e respeito. Isso que nós queremos. Obrigado. Obrigada. Jaime, por favor. Como diz o Álvaro, todo dia é dia de índio, né? Então, assim, a gente gostaria muito que outras iniciativas desse, que estão sendo feitas agora, pudessem ser repetidas, tratando com mais profundidade de diferentes temas, né? Porque isso nos contribui para esse processo de tentar diminuir o preconceito e a falta de informação que existe em relação aos povos indígenas no Brasil, né? Valorizar essas culturas, valorizar a importância que essas populações têm para nosso, para o próprio Brasil, para a conservação da biodiversidade, né? Valorizar essa sociodiversidade, quer dizer, essa grande diversidade de povos que habitam aqui esse Brasil, não só na Amazônia, mas de norte a sul do país. E eu acho que iniciativas como essa, a gente poder falar um pouco sobre o que está acontecendo em relação às políticas para esses povos, ajudam a abrir horizontes, ajudam a melhorar, inclusive, a relação de povos indígenas e a nossa sociedade. Obrigada, Jaime. Cenas do Brasil fica por aqui. Hoje falamos sobre políticas públicas para os povos indígenas. Agradecemos a presença de nossos convidados, Jaime Siqueira, coordenador-geral de gestão ambiental da FUNAI, a Fundação Nacional do Índio, e Álvaro Tucano, cacique da aldeia Tucano de São Gabriel da Cachoeira, no Amazonas. Agradecemos também a sua audiência e a sua participação. Você pode rever os Cenas do Brasil no YouTube, youtube.com/tvnbr, e pode mandar sua sugestão para o nosso programa pelo e-mail cenasdobrasil@ebc.com.br, pelo facebook.com/tvnbr e twitter.com/tvnbr. Sua opinião é muito importante para nós. Na semana que vem, novas cenas, novas questões. A gente se encontra. Até lá!